Matheus. Seja bem-vindo ao Santa Cruz. Essa tua chegada acontece num momento um tanto quanto turbulento no clube. Quando você foi contratado, o técnico era um. Hoje o Santa procura um novo técnico para tentar comandar o time nas duas próximas partidas e tentar se classificar ao mata-mata. O quanto essa mudança de comando no meio do caminho, desse teu processo de chegada e incorporação ao time, pode afetar nesse teu processo de adaptação? Primeiramente, boa tarde. Como falei com meus companheiros, eu vim aqui para ajudar. Eu aceitei esse desafio e estou aqui para ajudar e vou fazer de tudo para dar o melhor aqui para a gente conseguir essa classificação. Boa tarde, Matheus. É João Batista do canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Eu queria saber quais são as suas características e o que foi que lhe motivou para vir para o Santa Cruz. Então, minhas principais características é o drible, o passe, minha chegada ali perto da área. E o que mais motivou para vir para o Santa Cruz foi a torcida, foi o projeto que me apresentaram. E eu estou muito feliz de estar aqui e poder fazer parte desse projeto. Oi, Matheus. Thiago Ribeiro, do Globo Esporte. Matheus, como os colegas já falaram, você chega num momento meio delicado, né? Santa Cruz tem dois jogos aí pela frente, precisa de bons resultados para manter vivo o sonho de classificar para a próxima fase. E me chama a atenção um pouco porque o seu contrato, por exemplo, é um contrato a longo prazo, a curto prazo. Eu queria que você explicasse isso para a gente. E também, em alguns sites aparece que você é atacante, outro meia. Qual posição que você se sente mais confortável de jogar e que posição será que você vai se encaixar melhor aqui no Santa? Então, eu vim aqui, eu assinei o contrato até o final do campeonato, porque eu acredito que a gente vai conseguir essa classificação. Em relação à posição que eu gosto de jogar, qualquer parte da frente ali, onde que o treinador tiver vontade de me botar, eu vou estar ali para dar um melhor e para a equipe e conseguir coisas melhores aqui no clube. Matheus, a gente sabe que o Santa Cruz ele conta com alguns jogadores muito experientes e um elenco formado mais por uma base de jovens um pouco menos rodados. Eu queria que tu falasse um pouco sobre quem tu já conhecia desse elenco que vai trabalhar contigo até o final da Série D e como foi a tua recepção dentro do elenco do Santa Cruz. A recepção foi boa, a galera aqui, muito maneira, muita gente jovem, como você falou, e me receberam muito bem. O Maranhão, quando eu estava subindo no Fluminense, ele estava lá e eu conheço o Maranhão, o Pipico já joguei contra em alguns jogos no Rio, e o Chiquinho subia da base para o profissional para jogar contra, então esses são os três caras que eu conheço aqui bem no clube. Matheus, a situação de Santa Cruz não é muito boa, mesmo com essa situação. A gente sabe que a torcida aqui vai comparecer. Você já conhece essa torcida? Você já tem alguma noção como é essa torcida fanática do Santa Cruz? Eu acompanho ali pela internet, mas já venho acompanhando também alguns jogos do Santa Cruz. A equipe aqui é massa, né? A torcida aqui é massa. Cara, o que tem para falar é que a gente vai dar o melhor, é o jogo da vida, né, domingo, e a gente ganhando, a gente sabe que fica numa posição melhor, então a gente vai buscar essa classificação e dar o que eles merecem. Desculpa, você chegou na segunda-feira, né, e logo na segunda-feira aconteceu tudo, a demissão do Felipe. Como que está, ou como você sentiu o clima do elenco para esses dois próximos jogos super decisivos do Santa Cruz? Como se sentiu o clima, o vestiário, os próprios treinamentos? Então, quando eu cheguei, a gente teve um jogo e não foi o resultado que queríamos, né? Mas todo mundo está com o mesmo pensamento, todo mundo está focado no jogo de domingo, que todo mundo sabe como que é uma final. Então, acho que o grupo está fechado, todo mundo em busca só do jogo de domingo e eu acredito que vai dar tudo certo.
Matheus, uma última pergunta, pelo menos de minha parte. Como é que tu chega fisicamente para atuar pelo Santa Cruz? Tu acredita que já está pronto para atuar os 90 minutos? Ou que ainda falta alguma coisa para tu aprimorar no teu preparamento físico? Como é que está o Matheus para o jogo de domingo contra o Potiguar? Eu já estou pronto, se quiser botar 90 minutos, 120 minutos, estou aí. Estava treinando normal, estava jogando. Então, estou pronto para entrar em campo e dar o melhor ali.